Por favor, não pergunte nada. Por favor, não olha pra mim. Por favor, não conversa comigo. Não puxa papo. So, how was your weekend? My weekend foi good. É, foi good. Oh, gotta go. See you later. Você já passou por isso? É o clássico pavor da conversa no elevador. Você até entende, mas na hora de você responder, você trava ou então dá branco, né? É, eu sei bem como é que é. É por conta disso que eu criei um intensivão no inglês. Nos dias 7 e 8 de setembro, a gente vai fazer uma imersão cobrindo os assuntos principais da base do inglês. Tudo pra você aprender a se sair bem nessas situações reais e do dia a dia, como uma conversa do elevador, no mercado ou até reunião de trabalho. Vão ser 2 dias de imersão total em uma plataforma fechada, mas com vagas limitadas. Justamente pra gente conseguir te proporcionar um ambiente seguro para aprendizado, além de, claro, muita qualidade. E o melhor de tudo isso é gratuito, 100% de graça. Então já comenta aqui embaixo o intensivão que eu vou te mandar o link para você fazer o seu cadastro e a gente vai junto destravar o seu inglês. Vai, vamos junto destravar o seu inglês, porque da próxima vez que você entrar no elevador, você vai estar pronto para qualquer conversa. Te vejo no intensivão. Bye!